E aí, beleza, pessoal do canal? Então, nesse vídeo eu estarei mostrando como tirar aquele bug do Moto E5, qualquer celular que você tiver aí, bug do áudio. Então, você vai ter que instalar esse aplicativo aqui, ó. Cadê? Eita, nós. Aqui, ó. Esse aplicativo aqui, ó. Esse. Deixa eu voltar ali pra mostrar o nome dele. Yes. Aqui, é esse aplicativo aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui. Você vem aqui, como o meu tava com esse bug do áudio e o meu celular é um Moto E5 Plus. Peraí, deixa eu sair desse site aqui. Meu Deus. Então, o meu Moto E5 Plus, e ele tava com esse bug. Achei que tinha queimado a placa de áudio, né? Mas não. Você aperta aqui, ó, varredura. Aí, ó. Tinha um vírus, agora já não tem. Pronto. Aí, ó. Você ativa esse aplicativo, instala e faz a varredura. Ó, limpador de lixo, ele tem. Aí você vem aqui, cancelar e pronto. E esse foi o vídeo, pessoal. Se vocês quiserem mais vídeo assim ensinando, eita, se vocês quiserem mais vídeo assim ensinando, eu faço, beleza? Só dá like nesse meu vídeo e se inscrever. Falou, fui!